Se você sente o corpo mal depois de hora de trabalho, você vai estar 100% seguro que você não tem uma emergência para a policlínica ou você tem que procurar para você ter uma caixa de banco de um saco. O hospital anuncia a semana passada que não começa a cobrar para atender pacientes que não tem uma emergência. Sin embargo, não nunca avisa quanto lo cobra. Por qual governo pedir na GPN para o processo é ter hora para informar a comunidade devidamente. Hospital da Biba para Aina largo com problema estrutural que turgente que vira malo depois de hora normal da corriga este hul. Também a quantidade de pacientes que não merecem atender e tempo de espera para tratamento da vira hopi. Tem que sair em mente decidir de começar a cobrar pacientes que não tem uma emergência. Pero o governo sale bici não está consciente que não começa a war. Meio meio de negociação andando com parte na cuidado médico. In palabrazione la nostra semana negoziazione andando toccante eigen bijdrage come un concepto, no? Non è un concepto per gana plaga, è un concepto per aiuta a conscientizzare, guia e uso di salubrità in generale. It, by the way, non è un concepto di nostro, è un concepto che mondialmente ora usa e con buon effetto, dipende come si usa di gel. Però dopo un po' di mal comprendimento, preoccupazione, la nostra parola acaba è parte del dialogo sociale per formare una commissione. Quindi per noi analizzare un po' più profondo, per me, introdurre qualcosa. E così in una maniera debito anche e di una buona informazione delante, garantendo che non ci sono gaps nel bosor, no? Da scuola viene da Baikai, ma non abbiamo bisogno di una situazione di balance. Lo qual governo quer segurar ta cu, promet que o hospital tome passo aqui, que tem uma alternativa para o paciente. Pois que se visse o paciente que não tem um caso de emergência, que por baio um doctor de casa para atender. Por lo que estranhamos é que ela vai de repente, assim na lige, e me está a saco não quer bem com ele, mas me nota na altura que não entra se a boca. Mi ta chiede che uno non è un concetto malo, se mi nota bisa, lo che mi ta bisa è che non prepara i generi adeguatamente con algo sino lo bin, non spiega non sufficiente bon di che si tratta e per colmo ti un gap. Tre ore madrugà, per esempio, non ti un doctor casna war. Pues si è persona come cliente, che non sa di medicina, ta senti scurpa malo, e ta chiede che del suo concetto è di diritto di un doctor. Eerst hulp wel, ik zei dat we een caso niet hebben eerste hulp bij een caso, bij een dochter caso maar niet. Per persoon heeft een derecho de pensa para su mes también. Het is de cliënt, niet waar? A mij te spreken, ik heb een hora wat bij een zakje placa bij een kumbro auto. En toen ben ik de auto, dan zei ik dat een Ferrari bom voor kumbre, dus in de pas kubo. Ik heb een bota keda kom bij een pa no profesional que el cliente está, het is de cliënt con cierto derecho. Promete un weekend, sale un carta de gobierno en dirección de Junta de Supervisión Nuevo de Hospital, en cual te hace una apelación dramática de Banamba para el cobramiento aquí en Mesora. No se ha corregido eso, ya viene la noche acaba, nos ha tenido diferentes llamadas, conversación, nos ha tenido spud verhadren, y nos ha mandado carta para Rad van Toezicht ahora, para track in la decisión, nos ha pedido para track in la decisión, tot nader order. De ahora que nos puede palabra bon, que nos debe hacer, y me sorprende el gap en que tengo ahora será para mí. Pero se acaso hay que procedura aquí de un eigen bijdrage está bon, está joven gente de cuestionar con a llegar en el sumo de 159 florín. El mandatario explica que el servicio na eerste hulp siempre está más caro que un consultor de doctor de casa. Y ese el paciente debe tener buena cuenta. Ese es un suma que el hospital me está decidiendo. Me está haciendo preto en mi agente de visita que está decidiendo el suma. No, el suma está teniendo que ver con que cover un cierto gasto. Si la persona está bien, den ora di guarda, vota bei erste hulp, per bo noti un caso ku ta pertenece na erste hulp, per eta pertenece por ejemplo un dochte cas, i toho de bisnomi, no ke bei dochte cas, mi ke bei erste hulp toch, na i ora bota supposi paga e verschel. Per non rubita, un caso na erste hulp ta costa casi 400 florin eigenlijk, basico, dus eta vanaf, dus e preis ke aina relativamente ta hopi barata. Posso não estar tá consciente, mas para conscientizar ainda não, um erste hulp está dando erste hulp zorg. E tem um erste hulp zorg preis também, o qual está full outro com um huisarts ou um huisarts que está sendo guarda. Um huisarts que está sendo guarda também, em princípio, está mais caro. Posso ter dark hours, tu custa mais caro. Pois um ainda vai ter dark hours e vai um doctor, não está problema. Se é está sentindo que me sei doctor, é vai doctor.
per me ser realizar com bom com ir solta hobby mais caro e um doctor casta mais barata e te indicação um doctor caso indicação está hobby mais fácil anytime vou vai em princípio por um ir solta reservar em princípio para ir solta ver não para realizar ver. A intenção não está para se trobe para a cena de ter acesso a cuidado médico, mas sim para promover mais o erste help para emergência e não para dolor de orelha ou viramento de estômago. A mim é Patrick Pascal, para ATV, Canal G5. Tá bom, o querido mais grande não está para conscientizar para a cena, sino para lograr convencer a doctora de caso quando ela se traz depois de hora de trabalho. Pois para não ter um doctor na guarda via telefone, sino um verdadeiro doctor na guarda sentado no consultório, acessível para todo paciente, fora tarde, depois de trabalho, tem hora de madrugada.